vou ensinar vocês a fazerem essa bolsinha de toelha. E eu vou também passar a noção de uma peça na versão masculina, tá? Para menina e para o menino. Hoje, na nossa dica de produto, vamos falar sobre aplicações de time. Aguarde! Hoje nós vamos aprender a fazer essa cenourinha com o gabarito anjo da Wickera Bald. Não saiam daí! Nosso projeto é um projeto itinerante. Nós vamos, de acordo com os convites, nós vamos às comunidades, às igrejas, descubra através do artesanato como é prazeroso, como é divertido passar as tardes ou os dias. Ou seja, o artesanato vai funcionar como uma terapia para você. Sou Ana Neri, facilitadora do curso de decoração infantil aqui na Selga. Então, no meu curso, você aprende a trabalhar com feltro, com tecido, você aprende a trabalhar com madeira. Então, na verdade, é um curso completo, porque você vai fazer tudo para o quarto do bebê, decoração de porta de maternidade e até festas infantis. Nós também trabalhamos aqui enfeite, centro de mesa para aniversário. Então você pode fazer em feltro, em tecido, eu ensino a bordar. Você pode fazer lembrancinhas de bichinhos, também em feltro ou até em tecido. Né? Sapinhos que pode ser, inclusive eu recebi uma encomenda para fazer um buquê que a gente faz. Quer dizer, você vem para aprender a fazer coisas de criança, mas ganha dinheiro também em várias áreas, né? Também fiz mais um buquê que foi de Santo Antônio. Então, você trabalhando com feltro, tecido e até madeira, você tem N opções. Por exemplo, isso aqui é uma madeira. Você compra uma caixinha que você compra crua. E você pode enfeitar tanto para criança, recém-nascido, a criança mais com a idade mais avançada, kit bebê, para botar algodão. Então, eu ensino a pintar toda a caixinha, a enfeitar, e dou ideias. Isso agrega muito ao seu trabalho. Além de você poder trabalhar em feltro, madeira, ainda tem tecido. Porque aqui, por exemplo, essa mochilinha, ela é feita em tecido, você pode observar, Então, é mesmo que você está fazendo uma boneca de pano. Inclusive, eu ensino a fazer boneca de pano também. E a gente trabalha todo com tecido aqui. A única coisa que eu trabalhei com feltro foi o focinho dele, o resto. E isso você vai criando. Outra coisa, aqui eu fiz uma boneca de pano para enfeitar isso aqui. Então, do jeito que você faz essa pequena, você faz uma grande também. Então, é um curso completo que você trabalha tecido, feltro e madeira. Então, você pode crescer nisso aí, ampliar a sua área de trabalho e ir para ganhar dinheiro, como eu tenho aluna aqui que já está ganhando dinheiro com isso. Ah, por falar nisso, viu, Jô? Jô que me encomendou esses quadrinhos aqui, ó, dos sobrinhos dela, que tá para nascer, então da Maria Eduarda e do João Miguel. Jô, já tá pronto, tá? É só vir pegar. Quem quiser fazer o curso, como eu já falei, é na quarta-feira, das 13 horas às 15h20.
E quem não puder, trabalha, pode fazer encomenda também, viu, pessoal? Tem os contatos aqui na Celga, é só ligar, Ana Nery Morandi. Então, estamos aí. E esse curso é oferecido nas quartas-feiras, das 13 horas às 15h20. Hoje eu vou mostrar essa bolsinha com uma coelha, né, que é feita tanto em tecido como também em feltro. Então, antes de apresentar essa peça, eu vou falar sobre a lista de materiais. Para fazer a bolsa da coelha, você vai precisar de tecido de algodão 30 cm, feltro branco e rosa, linha para bordar branca e rosa, agulha número 3, linha para costurar a máquina, fita para enfeitar, olho móvel, enchimento acrílico, alça para bolsa, botão, viés, lápis para transferir o risco, cola de silicone líquido e cordão de algodão. Hoje eu vou ensinar a fazer essa peça aqui, que é uma bolsinha para criança e tem um coelhinho. Então, vamos entrar na época de Páscoa, né? Então, vamos fazer um coelhinho para nossa netinha, filhinho, sobrinho. Eu também trouxe essa versão para menino, que eu já mostrei. Então, você pode fazer para menina e pro rapazinho também, que é essa mochilinha aí. Eu sempre procuro trazer uma versão masculina, porque é muito difícil a gente achar uma peça masculina, né? A gente só acha feminina. Mas essa daqui é uma bolsinha, olha, ela é rica em detalhes, né? Passa fita, fitinha, alcinha, né? Então, e esse coelho aqui é todo feito em feltro. Aqui em tecido de algodão. Esse daqui eu costurei a máquina, mas eu vou mostrar uma outra opção para você que não sabe costurar a máquina, que não tem essa habilidade com a máquina. Então você pode fazer à mão, ponto caseado, né, que a gente faz. Então você vai precisar do molde, vai recortar a cabecinha aqui, as patinhas, ela pronta aqui, as patinhas aqui. Então, são quatro partes de feltro, uma, duas, três, quatro, para as patinhas. Duas para a cabeça e quatro para a orelha. Essa outra versão que eu estou ensinando é para você fazer ponto caseado. Então, uma linha para bordar, uma agulha para bordar, número 3, e aí você vai fazer o ponto caseado, que a maioria das pessoas já conhece, mas eu já peguei aluna que não sabia nem que significa isso. Então, aqui, ó, ponto caseado é simplesmente você fazer isso aqui, tá? Aí você vai fazendo, costurando toda a peça com muito carinho para ficar uma coisa bem acabada. Vai puxando devagar e vai costurando. Com o tempo, a pessoa vai se acostumando a fazer mais rápido. Mas no início, tem que fazer devagarzinho. Daqui de frente para trás, porque você pode aqui controlar o ponto, né? E vai puxando assim. Até você chegar, você vai trabalhando, costurando, até você chegar a uma certa parte aqui, deixa uma parte, um buraco para você botar o enchimento acrílico, que é para encher a cabecinha assim, ficar bem gordinha, bonitinha, certo? A mesma coisa você vai fazer com as patinhas. Então, essa daqui eu fiz toda a máquina, como eu disse. A única coisa que eu fiz diferente, você vê como você pode
tá usando duas técnicas, três técnicas numa peça só. Isso vai dar criatividade. Então, aqui eu costurei a máquina, eu quis assim com esse acabamento. E aqui eu já fiz um ponto caseado na orelhinha. Aqui, ó, tá vendo? Eu fiz pontos bem aleatórios, pra ficar bem solta, bem moderninha mesmo. Certo? Então, a bolsa. Você vai pegar um tecido de algodão, vai tirar o risco, molde, e aí você vai passar duas costuras à máquina, aqui e aqui. Você vê que eu já peguei um pano e dobrei, tá vendo? Você não precisa ficar costurando embaixo. Então, virado, eu costurei só as laterais. Passei um zigue, botei um viés para dar um acabamento legal. E depois que eu costurei toda ela, toda costuradinha aqui, certo? Eu passei esse passa-fita aqui com a fitinha vermelha. Mas antes de botar esse passa-fita, eu primeiro coloquei esse fiozinho aqui para prender o botão, esse daqui, ó, só. Tá vendo? Esse daqui é o que prende o botão aqui, ó. Então, para dar um acabamento bem feito, eu primeiro costurei ele aqui e depois foi que eu passei e costurei o passa-fita. Inclusive, eu fiz isso à mão. Pode ser feito à máquina também. Mas eu quis dar um acabamento aqui, ninguém vê nem um pontinho. Então, eu prezo muito pelo acabamento. Eu coloquei esse cordão aqui de algodão. Mas você pode colocar qualquer fita. Você pode até fazer do próprio tecido a alcinha da bolsa. Aí vai da sua criatividade, do gosto, né? Então, eu quis fazer assim porque eu quis dar esse contraste. Quis colocar uma fitinha vermelha. Né? Eu trabalhei com a coelhinha toda em rosa. Mas isso é de gosto. Então, o que eu fiz? Passei, depois que eu prendi isso aqui, botei o passa-fita. Cadê? Tá aqui. Botei o passa-fita, costurei, né? Então, a bolsa já ficou quase pronta. Aí, eu peguei, costurei a mão também, a alça da bolsa. Então, vim aqui, tem os pontinhos. Ficou bem firme, tem que ficar bem firme, que isso é para criança, não pode deixar nada que possa soltar com facilidade. Então, gente que trabalha com coisas para infantis, a gente tem que ter essa preocupação, tá? Então, bem preso. Depois, eu fiz um lacinho, né? Eu também costurei o lacinho com a fitinha, com a linha vermelha. E prendi aqui também a mão, tá? Depois disso tudo, é que eu vou colar meu coelho. Mas essa coelha eu fiz antes. Então, enchi, costurei, enchi todas as partes dela. Montei a coelha toda fora da bolsa. Vocês, olha, ela tá solta ainda. Eu falei que eu montei ele todinho separado, né? E aqui, você também borda, olha, faz um bordadinho, uns pontinhos, com a linha de bordar marrom. Eu também coloquei aqui uns cílios, porque é uma coelha, né? Então, esse olhinho, aquele olhinho móvel que você compra, aqui na Selga tem, né? Aqui na Selga tem tudo, os lacinhos, tudo tá aqui. E eu também bordei, como eu disse, aqui os cílios da coelha. Botei um sisal, esse aqui é sisal, eu prefiro, que eu acho que fica mais interessante a peça. Você pode botar aquela linha número 10 também, ou até a linha de bordar, mas só que é bom quando tem uma linha mais durinha, né? Que fica mais firme. E essa daqui é uma linha de sisal que eu botei, certo? Então, eu medi tudo direitinho, tô vendo que ela tá na posição certa, né? Inclusive, até botei um enchimento, porque depois a criança vai botar alguma coisa na bolsa.
costurei, olha, todas as partes, tá vendo? Orelha, tá tudo costurado e montado. Então, agora eu posso colar. Prendi com um alfinete para ela não sair do lugar, porque ela tem que estar centralizada, que eu escolhi assim, né? Pra bolsa ficar harmoniosa. Passa bastante cola, porque esse aqui é uma cola que não solta o tecido, tá? Então já é testada. Vou abrir aqui. Segura um pouquinho. Segura um pouquinho assim. Então tá bem coladinho. Aí depois que eu vou colar as patinhas da coelha. Certo? Uma coisa, antes de eu colar, eu fiz aqui como se fosse os dedinhos, né? Da coelha, tá vendo? Eu peguei uma linha de bordar no tom marrom, entrei aqui, saí aqui, dei um pontinho só. Não tem problema que isso aqui não vai aparecer. Por quê, pessoal? Porque eu vou colar, né? Então, não tem problema. Se não fosse assim, eu dou um acabamento diferente para não aparecer nada. Então, aqui, ó. Vou colar por cima da cabecinha dela. Ela fica bem charmosinha, né? Ah, lembrar para vocês, né, que vão dar isso aqui, sei lá, para um sobrinho, para o neto. Que Páscoa, né? A gente sempre faz, às vezes, um coelhinho, né? Uma coelha. Mas vamos lembrar, gente, que Páscoa significa ressurreição de Cristo, hein? Vamos lembrar isso aí. Tá, o coelho é muito bonitinho, fofinho. Mas a Páscoa é a ressurreição de Cristo. E aí, ó, vamos colar outra parte aqui. A outra. Deixa eu ver. Cola bem, segura, porque essa cola você tem que segurar um pouco. É como se fosse a cola quente, só que você não tem essa pressa de fazer, porque a cola quente, você, além do acabamento não ficar muito bom, você tem pressa para fazer, porque ela não pode, tem que estar quente, né? Então, aqui eu prendi com alfinete, tá vendo? Para que eu viesse depois e passasse a cola. Então, tira o alfinete e já passa a cola aqui. Não vai sair. Essa cola segura mesmo. Focinho, todo eu fiz costurado à máquina, tá vendo? Esse daqui eu fiz costurado à máquina. Mas esse você pode fazer, como eu falei, se você não sabe costurar a máquina, pode fazer o ponto caseado. Então, o acabamento fica diferente quando você faz o ponto caseado, quando você faz a máquina. Depende muito do gosto. Até a linha que você usa para bordar, ela dá um acabamento diferente. Eu tô gostando muito das linhas mais fininhas, como essa, porque dá um acabamento mais delicado para a peça, né? E eu tô trabalhando muito com ela. A gente vai pesquisando materiais, porque nosso trabalho é esse. Artesanato, você não pode ficar parado no tempo. Você tem que pesquisar. Ir atrás de novidades, né? Então, é isso. É por isso que eu gosto da minha oficina ter mais de uma opção de material para trabalhar. Porque a sua pesquisa, criatividade, não tem limite, né? Então, olha aí. A bolsinha da coelha, né? Ficou muito linda. E se você tem um neto, um sobrinho,
como a minha aluna falou, aí eu vou ter que fazer uma para menina, para minha neta e outra para o meu neto. Eu falei, eu tenho uma opção para o seu neto, que é esse aqui, que é a mochilinha. A mochilinha, tá vendo? Esse aqui é todo feito em tecido para boneca. É aquele algodão cru. Olha, que é costurado antes. Aqui, em vez de botão, eu usei o velcro. Aqui eu usei o viés para poder fechar. Tá vendo? Com um acabamento bem feitinho, ó. E a cara do coelho safado aqui. Essa cara de dorminhoco. Ele deve ter comido muita cenoura. E aí, tá assim. Então, essa aqui é a versão masculina, né? Eu espero que vocês tenham gostado do passo a passo de hoje, que foi feito aqui no curso de decoração infantil. Procurem o meu curso, sou a Ana Neri, e todas as quartas-feiras, das 13h às 15h30. Então, você que está aí em casa, de repente você está triste, está com depressão, né? Está sem fazer nada, sem ânimo, vem para cá, vem se divertir com a gente. Além disso, você vai ganhar dinheiro, viu? Porque você faz uma pecinha dessa, com certeza você vai vender. Ainda vai faturar. Porque, veja, isso aqui é para você fazer lembrancinha. Então, isso aqui usa para recém-nascido, para festas de aniversário. Gente, são N opções. Não fique em casa triste, não. É, fica aí sem ter o que fazer. Vem para cá. Vem se divertir com a gente e ainda ganhar um din-din. Tá bom? Então, até mais. Tchau, tchau.